O sol poente tingia o céu de laranja flamejante sobre as falésias de Sagres, mas o coração de Ana batia como um tambor de fada em plena melodia de dor. Eu te amo, Sofia. Não como amiga. Como se o mundo inteiro fosse teu, e eu só uma partícula de areia que quer se fundir à tua pele para sempre. As palavras escaparam de seus lábios trêmulos, e quando no vento salgado do Atlântico, enquanto Sofia, com os olhos arregalados como o mar em tempestade, recuava um passo, o lenço bordado pela avó escorregando de seus ombros. Naquele instante, o paraíso do Algarve se partiu ao meio, o riso das gaivotas virou grito e o que era inocência de infância se transformou em abismo de segredos. Sofia não respondeu. Em vez disso, lágrimas silenciosas traçaram caminhos no rosto queimado pelo sol e ela fugiu pela trilha de pinheiros, deixando Ana ajoelhada na terra vermelha, com o peito rasgado como uma rede de pesca abandonada. Era o verão de 2015, mas para Ana, de 22 anos, aquele momento parecia o fim de uma era que começara na areia dourada de Lagos, quando elas eram apenas duas meninas de tranças sujas de sal e sonhos tecidos com conchas. O Algarve, com suas praias escondidas e vilarejos de casas caiadas, era o berço de sua amizade. Ana cresceu na humilde taberna da família, o Mar Bravo, onde o pai pescava sardinhas ao amanhecer e a mãe servia cataplana fumegante aos turistas ingleses que invadiam as ruas estreitas. Sofia, filha de um oleiro de Porsches, passava as tardes modelando argila em formas de barcos e sereias, sonhando com horizontes além do Cabo de São Vicente. Elas se conheceram aos 7 anos, numa festa de São João, quando Ana, com um ramo de erva doce na mão, derrubou acidentalmente a roda de fogo improvisada e Sofia, rindo como se o caos fosse bênção, a puxou para dançar ao som de concertinas desafinadas. Ana, tu és como o vento do levante, imprevisível e cheia de promessas, Sofia dizia, enquanto corriam pelas dunas de Odisseis, colhendo figos maduros das figueiras centenárias. Aqueles dias eram tecidos de pureza, mergulhos no mar gelado de setembro, onde o azul se fundia ao céu, tardes na feira da Ladra de Faro, barganhando por lenços de linho bordados com motivos alentejanos, noites em que dividiam pastéis de nata roubados da confeitaria da esquina. Sussurrando segredos sob o manto estrelado. A família de Ana, católica devota, frequentava a missa na Igreja da Misericórdia, onde o padre pregava sobre o amor fraterno como de Cristo pelos apóstolos. Sofia, com raízes mais pagãs, herdadas da avó que contava lendas de moras encantadas nas grutas de Benagil, via no amor uma força da natureza, como as ondas que esculpiam as falésias. Mas o tempo, como o vinho do Douro, amadurecia tudo com doçura amarga. Aos 16, Ana começou a notar o jeito como o sol dançava nos cachos pretos de Sofia, ou como seu riso ecoava mais forte que o romper das ondas na praia da Marinha. Era um formigamento sutil, como o sal na pele após um banho de mar, que ela atribuía à amizade profunda. Sofia, por sua vez, colecionava conchas em forma de coração, deixando-as nas janelas do quarto de Ana como talismãs silenciosos. Elas estudavam juntas na Universidade do Algarve, em Faro, Ana em História da Arte, fascinada pelos azulejos manuelinos que contavam histórias de navegações e saudades, Sofia em cerâmica, moldando peças que capturavam a essência efêmera das marés. As noites de estudo viravam confissões. Ana falava da pressão do pai para casar com o filho do ferreiro, um rapaz rude que cheirava a alcatrão, Sofia, da mãe que sonhava com ela como noiva num vestido de renda de Vila Real de Santo António. O hook daquela confissão em Sagres veio após um festival de fado em Lagos, onde a voz rouca de uma fadista cantara estranha forma de vida e quando a melancolia que Ana carregava no peito. Elas haviam dançado, corpos próximos demais no calor da multidão, mãos entrelaçadas como âncoras em tormenta. Depois, subiram às falésias para ver o sol se afogar no oceano, e ali, sob o céu que sangrava tons de âmbar, Ana não aguentou mais. Eu não suporto mais fingir, Sofia. Cada vez que te vejo com aqueles rapazes da universidade, sinto como se o mar me engolisse. Sofia congelou, o vento agitando seu vestido de algodão simples, bordado com flores de pombas do mar pela avó. Seus olhos, castanhos como a terra ocre de Monchique, piscaram em descrença. Ana, isso não pode ser. Somos nós, as inseparáveis. O que diriam em casa? Meu pai, com suas mãos calejadas de oleiro, me deserdaria. E tua mãe, com o rosário na mão, me veria como demoníaco. A fuga de Sofia deixou Ana sozinha com o eco de suas palavras, o coração pulsando como o batuque das castanholas em uma dança de flamenco andaluza que vazava para o sul português. Ela desceu a trilha aos tropeços, o cheiro de pinheiro e jasmim misturando-se ao sal das lágrimas. Em casa, a taberna fervilhava com o jantar, o aroma de choco algarvia subia das panelas de barro e os clientes riam alto, brindando com vinho de lagoa. Ana se trancou no quarto, um cubículo com paredes caiadas e uma janela que dava para o cais, onde barcos de pesca balançavam como berços. Ali, entre fotos amareladas de infâncias compartilhadas, elas com redes de pesca, rindo com peixes reluzentes nas mãos, ela releu o diário que começara aos 15, páginas cheias de esboços de Sofia, traços delicados que capturavam o arco de seu sorriso, o contorno de seus ombros bronzeados. Dias se arrastaram como as carroças de bois nas estradas poeirentas de Silves. Sofia evitou as chamadas, as mensagens no WhatsApp ficavam sem resposta e Ana, consumida pela culpa, mergulhava no trabalho na taberna, servindo pratos de polvo grelhado com um sorriso forçado. A avó de Sofia, Dona Rosa, uma senhora de 70 anos com mãos enrugadas como cascas de laranja seca, notou a ausência. Menina, o que há com a Sofia? Ela mal modela argila agora, fica olhando o mar como se esperasse um navio fantasma. Ana balbuciou desculpas, mas o peso da confissão a sufocava como a névoa matinal nas rias de quarteira.
Foi numa tarde chuvosa de outono, quando o Algarve se vestia de verde úmido e o mar rugia furioso contra as grutas de Benagil, que Sofia reapareceu. Bateu à porta da taberna com os nós dos dedos pálidos, o cabelo encharcado colando ao rosto. Ana, eu. Eu fugi porque tive medo. Medo de ti, de mim, de nós. Mas o fado não mente, a saudade é maior que o orgulho. Elas se abraçaram ali, no meio do salão vazio, o cheiro de chuva misturando-se ao de azeite e alho. Foi o primeiro beijo, tímido como o brotar de uma oliveira jovem, sob o olhar cúmplice de uma lâmpada de azulejos que retratava pescadores em alto mar. Vamos devagar, sussurrou Sofia, como as ondas que lambem a praia devagar, sem pressa de quebrar. Assim começou o segredo delas, um amor tecido nas sombras das falésias, longe dos olhares da vila. Elas se encontravam nas praias desertas de inverno, onde o vento norte carregava ecos de cantos de sereias, passeavam de mãos dadas só à noite, quando as ruas de Lagos se iluminavam com lanternas de São Martinho. Sofia levava peças de cerâmica que moldara em forma de conchas entrelaçadas, símbolos de sua união. Ana recitava poemas de Sofia de Mel Brainer, cuja voz evocava o mar como uma manta implacável. O amor florescera como as amendoeiras em flor na Serra de Monchique, doce e efêmero, mas com raízes profundas na terra algarvia. Contudo, o Algarve, com sua beleza idílica, guardava espinhos. A sociedade, ainda ancorada em tradições católicas e familiares, via o amor entre mulheres como sussurro de escândalo, eco de pecados que o padre condenava nos sermões de domingo. A mãe de Ana, Dona Maria, com seu avental manchado de molho de tomate, sonhava com netos correndo pela taberna. O pai, um homem de poucas palavras marcado pelas rugas do sol, via na filha a continuação de sua linhagem de pescadores. Sofia, pressionada pela família oleira, onde o clã se reunia em jantares de ensopado de grão com linguiça, ouvia da mãe: mulher sem homem é como barco sem leme, filha. Encontra um bom rapaz, como Manuel do mercado. Elas navegavam esse mar de expectativas com cautela, trocando olhares cúmplices nas feiras de artesanato de Lolé, onde o ar cheirava a amêndoas torradas e chouriço. Mas o segredo pesava, como a âncora enferrujada num barco antigo. Ana começou a sonhar com fugas para Lisboa, onde as ruas de Alfama abrigavam amores mais livres, ao som de fado que chorava libertações. Sofia, mais enraizada, temia abandonar as raízes. Aqui é nossa terra, Ana. O Algarve nos moldou como argila no torno. Não podemos fugir dele. O primeiro conflito veio sutil, como a maré que sobe devagar. Num domingo de Ramos, na procissão pela Igreja Matriz de Lagos, Sofia foi vista dançando com um primo distante, um gesto inocente para aplacar as fofocas da vizinhança. Ana, assistindo de longe, sentiu o ciúme como veneno de escorpião das dunas. Por que finges, Sofia? Somos ou não somos? A briga explodiu na praia de Diana, sob a lua cheia que banhava as águas em prata. Eu faço por nós. Por não sermos apedrejadas como as moras das lendas da avó, gritou Sofia, voz quebrada como cerâmica rachada. A reconciliação veio com o nascer do sol, abraços na areia fria, promessas sussurradas ao vento. Mas o destino, como o clima caprichoso do sul, reservava tormentas maiores. No inverno de 2016, o pai de Sofia adoeceu, um mal nos pulmões agravado pelo pó da argila. A família, reunida na casa de azulejos verdes em Porches, esperava que Sofia assumisse o ateliê, casando-se com o filho do fornecedor de barro para estabilizar o negócio. Ela hesitou, o coração dividido entre o dever filial e o amor proibido. Ana, sentindo a distância crescer, implorou: diz a eles, Sofia. Diz que teu coração é meu. O coming out veio como um raio em céu sereno, numa noite de Natal, quando o Algarve se iluminava com fogueiras e o aroma de rabanadas fritas. A família de Sofia, ao redor da mesa com bacalhau à brás e vinho de mesa tinto, ouviu as palavras trêmulas: eu amo uma mulher. Amo a Ana, desde que éramos meninas. O silêncio caiu como geada no outono algarvio. O pai, pálido como cera de vela, murmurou: isto é maldição, filha. O Senhor não perdoa. A mãe desabou em soluços, o rosário tilintando nas mãos. Sofia fugiu para os braços de Ana, na taberna vazia, onde o mar sussurrava solidariedade através da janela aberta. Elas me renegaram, Ana. Como se eu fosse uma peça quebrada, descartável. Ana a envolveu em um cobertor de lã tecido em trancoso, beijando-lhe a testa salgada de lágrimas. Vamos juntas, amor. Para Faro, para Lisboa, para onde o sol nasce sem julgamento. Mas a pressão social se infiltrou como infiltração nas paredes caiadas, fofocas nas padarias da Albufeira, olhares tortos nas missas de Tavira, clientes da taberna cochichando sobre aquela amizade estranha. A traição veio de onde menos esperavam, da melhor amiga de infância de Ana, Joana, uma loira de Faro que invejava o brilho de Sofia. Ciumenta pelo tempo que Ana dedicava ao amor secreto, Joana sussurrou para Dona Maria, durante uma tarde de confituras de laranja: mãe, a Ana. Ela e a Sofia. Não é só amizade. Eu vi elas na praia, de mãos dadas como amantes. A revelação explodiu na taberna como uma garrafa de aguardente inflamada. Dona Maria confrontou Ana à mesa do jantar, o pai imóvel como uma estátua de mármore de Lagos. É verdade, filha? Amas uma mulher como o homem ama a mulher? Isso é pecado mortal. O que dirá a vila? Nossa taberna será boicotada.
Ana, com o coração em frangalhos, negou no início, lágrimas escorrendo como vinho derramado. Não, mãe. É só confusão. Mas as palavras traíram-na e ela correu para a praia, onde o mar de inverno lambia seus pés descalços. Sofia a encontrou ali, encolhida contra uma rocha esculpida pelo tempo. Tu me negaste, Ana. Por eles. A dor na voz de Sofia era uma lâmina afiada, forjada no fogo da forja familiar. Eu tive medo. Medo de perder tudo, a família, a taberna, nós. Gritou Ana, voz rouca como fadista em declínio. O abismo se alargou. Sofia, ferida pela traição, voltou para Porches, assumindo o ateliê do pai com mãos mecânicas, moldando vasos frios como seu coração endurecido. Ana afundou na rotina da taberna, servindo pratos de carapaus alimados com olhos vazios, o sonho de amor virando saudade que corroía como sal na ferida aberta. A vila, com sua teia de fofocas tecida nas feiras de sábado, as isolava. Duas meninas perdidas no mar do pecado, murmuravam as beatas na porta da igreja. Mas o Algarve, terra de renascimentos como as flores silvestres após o incêndio na serra, reservava redenção. Foi a avó de Sofia, Dona Rosa, quem teceu a ponte. Com olhos sábios como as oliveiras milenares de Alte, ela visitou a taberna numa manhã de névoa, levando um pão de milho quente e uma garrafa de medronho. Menina Ana, o amor não é pecado se vem do coração puro. Lembra as lendas das Moras? Elas amavam além das leis dos homens, e o mar as guardava. Dona Rosa contara histórias de amores proibidos nas grutas, onde sereias femininas cantavam duetos de desejo. Vai à Sofia. Diz que a avó aprova. O mundo muda devagar, como a maré, mas muda. Ana, revigorada pelo gesto humanitário da velha, subiu a Serra de Monchique num dia de primavera, quando as flores de esteva perfumavam o ar. Encontrou Sofia no ateliê, mãos sujas de barro vermelho, moldando uma peça que se assemelhava a duas figuras entrelaçadas contra o vento. Perdoa-me, amor. Eu neguei por fraqueza, mas meu coração grita teu nome como vento nas falésias. Sofia largou o torno, argila pingando como lágrimas, e se jogou nos braços de Ana. Eu também traí, fingindo força quando só queria teu colo. Mas juntas, superamos. O reencontro foi o catalisador da superação. Elas decidiram enfrentar a sociedade de mãos dadas, começando pela família. Ana levou Sofia à taberna para um jantar simples, cataplana de marisco, vinho de Porches e palavras honestas. Dona Maria, com o rosário apertado, ouviu o depoimento. Mãe, Sofia minha vida, como o mar é a vida do pai. Não peço bênção, peço aceitação. O pai, após um longo silêncio pontuado pelo crepitar da lareira, murmurou, se te faz feliz, filha. Mas devagar, pela vila. Lágrimas de alívio escorreram e, pela primeira vez, mãos familiares tocaram as delas sem tremor. Em Porches, o pai de Sofia, recuperado o suficiente para sentar à mesa, ouviu a neta Dona Rosa interceder. Homem, o amor é como o barro, molda-se como a alma dita. Deixas? Ele assentiu, olhos úmidos como o mar após chuva, e o ateliê tornou-se refúgio compartilhado, onde Ana pintava azulejos com motivos de conchas entrelaçadas. A pressão social persistiu, como ecos de fada em ruas vazias, olhares na feira de Lolé, sussurros na missa de Faro. Mas elas ergueram-se como as falésias de Sagres, inabaláveis. Organizaram uma exposição conjunta em Lagos, cerâmicas de Sofia com azulejos de Ana, retratando amores femininos nas navegações portuguesas, sereias guiando navios, moras tecendo destinos. A vila, curiosa, veio em massa, o padre até abençoou, citando o amor de Ruth e Noemi na Bíblia. Fofocas viraram admiração e o amor delas, outrora secreto, floresceu público como as buganvílias nas paredes caiadas. Anos se passaram e o Algarve as viu envelhecerem juntas, casadas numa cerimônia simples na Praia da Luz, com o mar como testemunha, adotando uma menina órfã de Tavira, ensinando-lhe a colher figos e modelar argila. A taberna O Mar Bravo ganhou um anexo de artesanato, onde turistas compravam peças que contavam sua história. Sofia, com fios grisalhos nos cachos, ainda ria como na infância. Ana, com rugas de sorriso, recitava poemas ao pôr do sol. No fim, o coming out não foi evento isolado, mas ponto para a superação. Elas provaram que, no coração do Algarve, onde o Atlântico beija a terra com fúria e ternura, o amor lésbico podia ser tão natural quanto nascer do sol sobre as falésias. E assim, de amigas de infância a amantes eternas, Ana e Sofia navegaram a vida juntas, deixando um legado de coragem para as gerações que viriam, sendo no tecido da sociedade portuguesa um fio de aceitação e humanidade profunda.